vocês têm acompanhado que desde a semana passada a gente está com uma promoção da novela Vidas em Jogo, né? E é com ela que eu começo o Ver Mais de hoje. Você que ligou e participou, atenção, porque o seu telefone pode tocar a qualquer momento. É agora, nesse exato momento que a nossa produção está ligando para um dos participantes que ligou para o 84960878. Hoje é o último dia da promoção novela Vidas em Jogo, mas semana que vem continua com outros assuntos. Primeiro toque. Alô? Alô, quem fala? Mari. Mari. Isso. Mari, você está assistindo o programa Ver Mais agora, nesse exato momento? Acabei de desligar a televisão. Ei, coisa boa. Mari, oi. Você que ligou para nossa promoção da novela Vidas em Jogo? Não, foi minha filha, só um pouquinho, por favor. Beleza, deixa eu falar com ela. Como é que é o nome da filha? É a Sara. Sara, deixa eu falar com a Sara. Só um momento. A gente espera, a gente aguarda. Gente, é o seguinte, tá? Enquanto que eu aguardo a Sara aqui, eu já vou aproveitar e falar o seguinte. A partir de semana que vem, o nosso quiz vai ser sempre nas terças e nas quintas-feiras. Só que daí, não é só relacionado à novela Vidas em Jogo. Vai ser de vários assuntos relacionado, claro, à programação aqui da RIC Record, da Rede Record também. Inclusive, vai ter também novela Vidas em Jogo. Vamos lá. Sara, tá no telefone comigo? Oi, tô. Oi, Sara. Quantos anos você tem, Sara? Eu tenho 16. 16 anos. Você ligou muito aí pra nossa promoção? Oi? Você ligou muito pra nossa promoção? Liguei duas vezes. Duas vezes, sortuda. É. Vamos pra pergunta então, Sara? Vamos. Bora lá. É o seguinte, Sara. Quem ameaçou matar os moradores do prédio caso eles não se mudem? Tá aqui na tela para você. Letra A, o Kleber. Letra B, o Carlos. Ou então, letra C, Rita. Ah, o Kleber. Letra A, você acha que é o Kleber? Isso. Vamos ver então se a Sara está correta? Na tela. Você tem uma semana para salvar a vida dos seus amigos. Já pensou que eu posso te matar antes? Precisa ter muita coragem para me ameaçar. Eu posso te matar agora. Se fosse me matar, já teria feito. Sei bem que você deve adorar aquela gente. Daria a vida para proteger seus amigos. Te matar agora não vai me dar lucro nenhum. Quero ajudar a dona Regina a esvaziar o prédio dela. Porque se não fosse isso, vagabundo, a tua cova ia ser aquela vala ali de trás. Se não sair em uma semana, você vai me obrigar a te matar. Tanta sorte, vagabundo. Eu pago pra ver quem vai acabar com quem primeiro. Eu ainda te pego, Kleber. Aprecia a visita, vagabundo. Porque a única coisa que você vai matar aqui é a saudade. Sara, muito bem. Você acaba de levar não dois passaportes, e sim quatro. Quatro passaportes pro Parque Beto Carreiro. Meus parabéns, minha querida. Obrigada. Conseguiu, né? Sara, faz o seguinte, fica na linha que a nossa produção conversa com você agora, tá? Tá bom, então. Perfeito. Gente, conforme eu falei, semana que vem a nossa promoção continua, só que não só relacionado à novela Vidas em Jogo, relacionado a toda a programação aqui da Rede Record. Liga e liga bastante para o nosso portal de voz na opção 4.